Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje o nosso tema é paternidade responsável. E para alegria nossa, Heloísa Pires. Obrigada. Alegria minha. Heloísa, <laughs> qual é o papel do pai na criação dos filhos? Yes. O pai é uma figura importantíssima. Tanto que Deus, que é claro que não é um homem, é chamado de pai e políticos inadequados, muitas vezes dirigentes espíritas, católicos inadequados assumem o lugar de pai e é uma tristeza. Então o pai na casa, na família é uma figura indispensável. Quando ele falta, porém, e hoje mais do que nunca falta muito. Vários abandonam as crianças pequenas, outros partem e deixam as crianças. A mãe com a ajuda da espiritualidade consegue suprir as deficiências. Mas bendita hora se houver um avô, um tio que consiga assumir o papel da paternidade. É muito importante a paternidade. O homem está mudando a forma de ver a família. Nós observamos, por exemplo, que o homem, eu brincava o outro dia que ele precisa levar no enxoval o avental. Porque o homem cozinha, felizmente, troca a fralda da criança, ajuda nos afazeres da casa. Isso é bom? Está mudando a, a ótica de, da família? Maravilhoso! Mesmo os meus filhos, eu tenho cinco, três homens. Eles em casa nunca fizeram nada. Agora casado, eles fazem e cozinham melhores alguns Sem do que as mulheres e do que eu. Então, eu fico encantada. Outro dia um, fe um fez, o mais velho fez uma lasanha. Eu fiquei parada olhando. Falei onde você aprendeu? Ele falou na internet, mãe. Ensinam tudo. <laughs> você disse, é meus netos também eles hoje a forma como eles tratam as crianças dormem à noite com eles é cozinham agora isso passa a ter uma visão para nós que não tivemos esse tipo de educação um pouco estranha mas é ótimo não é, é ótimo. Luisa? cozinhar meu pai nunca cozinhou mas a mãe contava que ele dava banho nos bebês porque é. ela tinha medo que ele trocava a fralda Olha. e sempre nos levou a passear. Que ótimo! Os riscos dos comprometimentos sexuais que geram a gravidez indesejada também atingem o homem com a mesma responsabilidade, porque, por exemplo, a menina está com uma gravidez, tem 13 anos, 14 anos, mas essa gravidez indesejável. E os compromissos que nós dissemos do homem que gerou essa gravidez? Alguns fogem, mas felizmente hoje existe a lei, existe o DNA, que antigamente não existia. Que maravilha, esse Ai, DNA! Ai, eu fico tão feliz. Quer dizer, tomem cuidado, os dois, o casal, ninguém é obrigado a ter uma criança fora de hora. Existem os recursos desenvolvidos pela ciência que impedem que não rejeitam o aborto, que é terrível. Claro. Agora, existe a pílula, existe camisinha, que até auxiliam contra a doença. Então é uma responsabilidade. É despertar para a própria responsabilidade, evitando problemas para a parceira e a parceira para o parceiro. Falta de educação. Falta sexuosa. de educação. Preguiça, às vezes má intenção, claro. deseja já arrumar uma criança para já ter uma pensão. Existe um milhão de possibilidades de evitar uma criança para que a criança maravilhosa chegue na hora certa. Agora nós vamos exatamente na consequência do despreparo de uma gravidez indesejada. Porque os pais são tão importantes na condição moral da família? Porque às vezes este pai que gerou esta gravidez na namorada não está moralmente preparado para assumir, não é, Heloísa? Outro dia eu vi um programa dos Estados Unidos, Procuro meu pai, e meu coração doía, porque eu pensava: não vai procurar. Está bem, já cresceu, estudou, tem emprego? A maioria. O pai, na época, eles pediam até desculpa, alguns: o pai era um drogado, outro me doeu. Ele falou: eu estava preso, eu fiquei muitos anos preso, eu não consegui te acompanhar. Eu falei: meu Deus, quanta tragédia, quanta falta de critério de não ter evitado uma gravidez indesejada, os dois. E crianças, meninas, que estão estudando e se ouvindo no Brasil. E a mocinha falava: agora eu tive que parar de estudar. Ai, me doía o coração. Eu falei: gente, esse pessoal não lê, não se educa, não compreende, vê muita novela e as novelas induzem ao desequilíbrio. Então, a gravidez indesejada, hoje. Ela está muito ligada a essa paternidade irresponsável, né? Porque às vezes são duas crianças. E eu soube de uma senhora que ela já havia dado 11 filhos. Aí, uma filha com a mãe adotiva que se ver a própria mãe. Diz que a senhora devia ter problema mental. Nem olhou para a cara da filha. Para ela, a filha era pior que um cachorrinho. Ela não tinha consciência alguma. E não apareceu um médico para ajudá-la? Não, o problema é exatamente das pessoas que é, o prazer fala mais alto do que a própria obrigação e a necessidade, né? Então, a falta de educação está ligada a esta, do, do momento. Isso, do prazer. E devia, Nena, tanto os pais como a escola cuidarem desse tipo de educação não nessa deseducação com cartilhas que estão por aí induzindo ao desequilíbrio, mas de uma educação que desperte para a responsabilidade, A educação moral moral a educação moral porque a gente observa que hoje a, o problema da, da parte da intelectualidade hoje se cuida muito mais que se cuidava antigamente as crianças ficavam analfabetas e pronto mas a parte moral independe tiraram tudo que ajudava é. as mães que criam seus filhos sozinhas como fica a função da paternidade? porque por exemplo a, a, a criança não assumiu ela tem uma dificuldade imensa de criar este filho Como é que fica esta função? Fica meio defasada. Mas se a mãe sabe se conduzir, se ela se liga ao auxílio das luzes do universo, à espiritualidade superior, se ela apresenta devidamente Jesus ou Buda ou Confúcio para nós, Jesus, o mestre dos mestres a criança consegue sobreviver em boas condições. Pior seria um pai que batesse, um pai desequilibrado, um pai que bulinasse a criança. Então, muitas vezes, quando eu vejo uma mãe sozinha, eu oro para que elas tenham forças. E peço que elas despertem. Outro dia, uma com, separou do marido e com, casou com um menino de 19 anos. E ele matou o filho dela retardado, com problemas mentais. Quer dizer, era outro moleque que não tinha condições. E a mãe, já com 30 e poucos anos, não podia ficar sozinha, colocou um indivíduo desequilibrado dentro de casa. Você disse a mãe não podia ficar sozinha. É na cabeça dela. Na, é, exatamente. Muitas vezes a gente observa que é uma fuga, achando que levando para casa uma pessoa vai ajudá-la a cuidar deste filho. E a falta do pai não é a substituir um lado masculino, mas sim o efeito que isto às vezes é, vai dar. Não é? A consequência. Inclusive, o pai está vivo, coitado, então. esse marido. E ele falou. Ele lutou para ficar com as crianças, mas entregaram as crianças para a mãe. É uma confusão, tem esse grupo que estuda com quem a criança vai ficar. Doloroso. E falta discernimento. Falta, porque a criança sofre. Ela fica com o namorado da mãe é, agora, ou fica com o pai verdadeiro? Ela fica como dividida, como se fosse um objeto. Ah, não é? é. Vai de cá para lá. De domingo almoça com um, é leva para cá. Esta criança, muitas vezes, quase que é ficar sem. É verdade, não é? Sem tanto desequilíbrio. Naquele livro, As raízes neuróticas do crime, o menininho fala que ele preferia que o pai morresse. Porque o pai e a mãe brigavam, se desentendiam, e ele não conseguiu nem estudar. Foi parar numa prisão em Niterói. Onde o doutor Luiz Ângelo Dourado concluiu que 95% dos crimes são de indivíduos fruto de famílias desequilibradas. A paternidade hoje, ela está, assim, naquele nível que a gente entende, que o pai luta para que a criança tenha uma condição melhor do que ele já teve. É, coitadinho. É, mas muitas vezes isso também faz com que a criança ela não tenha a cobertura moral desse pai que é muito mais importante que, do as que o dinheiro do que o dinheiro antigamente ou a é antigamente numa vida mais simples as coisas eram mais tranquila é. agora a nossa sociedade consumista criou problemas não necessários, quer dizer é preciso ter celular, é preciso ter computador, é preciso ter televisão com Netflix, meu Deus, e o amor, e o aconchego, e o diálogo, e o pai e a mãe presentes. Esse consumismo exagerado, essa necessidade de ganhar mais e mais, não afasta o convívio dos filhos, porque às vezes o pai ou a mãe tem que trabalhar muito mais, se é. desgasta, fica nervoso. É. é mais, chega, não dá é. para ele pagar as contas. É, não é? E às vezes se endivida e tem que arrumar mais um bico. Christiane F. Keller, né, 13 anos logada e prostituída, ela diz: Mas eu não preciso de sofá, de cortinas ricas. Eu queria minha mãe e meu pai. Eles se separaram. Cada um dividiram as filhas, olha que ignorância. Como se divide em objetos. É. Uma ficou com o pai longe, outra com a mãe. E a menininha sozinha, a mãe trabalhava de noite para manter o lar confortável, esquecida de que o maior conforto para um ser humano é o amor, é o carinho, é o atendimento. E a menina acabou drogada. Vamos a um breve intervalo, voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje conversando com Heloísa Pires. Qual é o melhor exemplo que um pai pode dar aos seus filhos? O exemplo de compreensão, de paciência, de tolerância. Na educação chinesa, eu estava lendo esses dias, Confúcio já dizia: mães, educai seus filhos que vão te dar delícias. E para as crianças eu achei muito gozado que eles diziam assim: se o menino desrespeita a mãe, vai para um lugar. Se desrespeita o pai, perde o reino celeste, mas se desrespeitar o professor nasce como asno. <risos> <risos> Nossa, nesta professor. altura, nesta geração, <laughs> nós vamos ter muitos, muitos asnos, asnos. Porque a criança não respeita muito não, o professor. Não aprende a respeitar a mãe, não, não aprende a respeitar o pai, os avós e o professor também. E a polícia, mais tarde, ela não E é onde nós chegamos a essa falta de limites. Porque a criança, hoje, não se lhe impõe limites, não é? E eles precisam. O que é o resultado desses malucos que vão lá no Reino Islâmico? Eles querem um líder. E, e a vitória de várias escolas dirigidas por militares bons, que ensinam o hino nacional, o desenvolvimento moral e disciplina. Lembra que o Emmanuel falava para o Chico: disciplina, disciplina, disciplina. É, os limites na sociedade, na família, são importantíssimos. Nossa. Então, um, um casal, quando vem um espírito novo e ele não tem condição de impor-lhe os limites de o que ele fez para uma vida digna, é lógico que a criança vai sofrer, né? Nossa, porque ela se sente insegura, ela está solta, ela está no ar. E às vezes nem levam numa expressão religiosa e não fazem uma oração em casa porque hoje é só celular, computador tão perdido. Agora nós falamos da troca de papéis do pai, que hoje ele cozinha, troca fralda, arruma. Agora nós sabemos que normalmente o pai é mais masculino, mais racional, a mãe é mais maternal. Essa troca atrapalha na educação e formação dos filhos, porque é, é normal que é, esta racionalidade do pai faz falta também para a criança. Mas às vezes a gente nota hoje há uma inversão entre o pai e a mãe, mas tem o que é necessário: carinho, limites, firmeza, compreensão, conversa. Então não sei, mas eu acho que se um dos dois, ou o pai ou a mãe, exerce esse papel é maravilhoso. Seria tão bom que os dois pudessem ser oh, racionais nossa. e maternais. É. É. Ah, o os... pai muito maternal e racional, a mãe muito racional e maternal. E maternal. O, os pais do futuro, né? Marcia? Será que serão os pais do futuro? Estamos Luisa? nos preparando para chegar lá. Os pais que não assumem a responsabilidade da família. Como analisar essa situação na espiritualidade? Às vezes, eu lembro de Monteiro Lobato, ele dizia: precisamos de escolas que preparem os pais. Para tudo tem escola, tem... e para fazer realizar a vida de um casal não tem exigência alguma. Na hora mais importante do ser humano, ele está solto no ar. Às vezes tem uma preparaçãozinha em algumas expressões religiosas. Mas não com essa intensidade que seria necessária. Eles deveriam, pelo menos, ler livros. De outras vezes, eles casam a moça engravida com 17 18 anos. Devia haver um controle e aí está o papel da sociedade: despertar para a responsabilidade. Ah, é, a responsabilidade pais, paternal é muito Muito importante. grande. Saber a delicadeza de uma criança é mais delicada que uma flor e que precisa ser regada com compreensão, paciência e amor, senão ela se desequilibra. Nas escolas, em vez de ensinarem bobagem, em vez de ficarem dando para a criança de 9 anos vacinas para doenças sexualmente transmissíveis deviam despertar responsabilidade, disciplina, respeito ao corpo físico, esperar a hora correta quando encontrar a pessoa certa. E a hora para ter o filho é a hora quando existe uma certa estabilidade econômica. Como? Se arriscam e jogam tudo e não tem preparo algum. Mas esse preparo na nossa sociedade atual, ela está tão envolvida com esse consumismo doentio na televisão, na rádio, nos jornais. Um desespero. Ela, esse preparo não é feito pelo pai, nem pelo, pela Mãe. automaticamente, nem pelos governos. É feito muito... pela invasão de valores, né? De desvalores, né? desvalores. É. Por exemplo, a gente liga uma televisão, desenho, filmes. E eu fico parada. Eu falo, eu não acredito. Eu me sinto mal e mudo o canal. Eu falo, não é possível. Imagina uma mente frágil informação. É. Agora é sempre assim. A, a, a novidade, a força vem primeiro do que a lei. Então a gente vê, a, a paternidade é também uma missão? Nossa, e como? Kardec nos lembra no Livro dos Espíritos que todas as tarefas são missões, lembra também que o indivíduo é preparado para a sua tarefa todos preparados para a vitória. Agora, quando reencarna, ele precisa de um suporte para continuar preparado para a vitória. Chega aqui, qual é a lei? Seja feliz a qualquer preço. Beba. Se exceda nos desequilíbrios sexuais, se exceda nos desequilíbrios nutricionais. A criança que vinha de um mundo. Melhor, com limites, chega aqui, ela fica como um potrinho selvagem. É, na família não há limites. Como não, não há, há limites, o tio bebe até cair, ou o outro faz coisas erradas, ela também se solta e e em geral, se quebra, tadinha. Para melhorar essas relações, para exercermos uma paternidade mais eficiente, por exemplo, a lei do divórcio foi abençoada para que nós possamos também ter... Condições de refazermos uma vida, claro. Mas essa troca de parceiros, esses filhos que ficam ao Aléu, como é que nós temos que controlar esta convivência, Eloísa? Controlar primeiro os pais. Explicar para o pai e para a mãe que ser feliz, sim, mas não a qualquer preço, porque pode ser o preço da felicidade dos filhos. Outro dia encontrei uma mocinha, ela já está no quarto casamento. Falei, menina, mas que coragem! <risos> <risos> Falei, Coitadinha isso... criança, quatro pais? Quatro um pais. Um tio, um pai, um avô. <laughs> <laughs> Quer dizer, é uma sociedade que está meio maluca. Agora, eu vi Ai, ontem eu um mormon frio. com cinco mulheres. Eu. Corajoso. Eu falei, é corajoso, louco, como ele consegue harmonizar tudo isso? Outro ponto interessante é a adoção. Que adoção é maravilhosa. Como nós podemos exercer essa paternidade com autoridade, com amor. Porque que seria tão importante? Hoje todo mundo pega um cachorrinho, um gatinho. Mas tem tanta criança pedindo um pai, não? E eu estou vendo hoje, fiquei encantada também. Eu vi a adoção de adolescentes. Ah? E vi a família encantada com o adolescente que eles adotaram, porque ficaram conhecendo numa ONG. E o irmão mais velho abraçava esse irmão que chegou e a mãe abraça. Olha, a coisa mais linda. Nós, então, à luz do espiritismo, sabemos que o filho não é só do útero. Claro. O filho é da alma. Eu tive a felicidade nessa de ter dois do útero, três do coração. É a mesma coisa, são espíritos amigos. Ah, às que... vezes, aquele espírito é mais amigo ainda do que, que veio. É, às vezes, um amigo é mais irmão do que nosso próprio irmão. Então, o espiritismo até nisso ajuda, dá essa dilatação de visão. E eu acho graça mulheres que se matam, se deformam porque querem um filho do útero, querem um filho do útero. Adota uma criança. Claro. É a mesma coisa. Sem dúvida. Fique feliz, seja feliz, não crie caso, né, Nena? Claro. O que melhor pode oferecer, o que de melhor pode oferecer um pai ao seu filho? O exemplo, o exemplo de trabalho, exemplo de retidão moral, o exemplo de não corrupção nas menores coisas. Cludeu uma amiga minha, falei eu conheço uma médica que dá receita que se consegue de graça tal remédio. Falei gente isso é corrupção, começa aí. Falei aos 76 anos nunca fiz nada errado, não é agora. Dispenso. Então nós temos que estar alerta para exemplificar aos nossos filhos, aos netos, aos amigos, pelo menos o mínimo do que Jesus ensinou, do que tantos espíritos de luzes batalham para nós aprendermos. Ficamos muito felizes com suas ilerações, seus conselhos. Nossa, e nós nós <laughs> conversamos. E nós desejamos a todos um feliz Dia dos Pais em Família. Até a próxima semana, se Deus quiser.